Espera ele iniciar. Eu não entendi o que ele falou. Então tá, nós vamos corrigir então a lista de exercícios sobre ângulos e triângulos, né? Uh, esse primeiro que exercícios assim considere m e n retas paralelas então aqui tem uma reta tudo faz aqui quem é m e n né uma vai ser a m e a outra vai ser a n para serem paralelas os ângulos têm que ser iguais né? a inclinação dela aqui tem que ser igual ó, tá? se elas não tiverem a mesma inclinação elas não são paralelas tá e aí pede assim ó, calcule o valor de x e a medida de cada ângulo assinalado. Ou seja, são duas perguntas aí, né? Quer saber qual é o valor desse ângulo aqui e também o valor de x, né? Primeiro, tu tem que descobrir o valor de x para depois encontrar o ângulo, tá? Como esses dois aqui são iguais, essa inclinação aqui, esse ângulo vai ser igual a esse aqui, ó. Tá? Como é que a gente vai começar, então? Se os dois ângulos são iguais, né? Porque a, ela está dizendo que são paralelas, né? Então, os ângulos são iguais. Eu posso começar igualando as duas equações. Ah, então, 5x mais 10 é igual a 3x mais 16. Tá? A minha gata fica emocionada que eu estou dando aula para vocês, aqui, que ela fica miando a minha volta. <laughs> e daí? Quem perguntou? Eu tenho que resolver x com x e número sozinho com número sozinho. Tá? Então, eu vou, o que eu vou fazer? Eu vou passar esse 3x aqui que está somando desse lado para o outro lado subtraindo. E esse 10 aqui que está somando desse lado vai passar para o outro lado subtraindo. Tá? Vai ficar assim: ó. 5x menos 3x e 16 menos 10. 5x menos 3x né? vai dar 2x. E 16 menos 10 vai dar 6. Isola o x, o 2 está multiplicando, passa dividindo. Então vai ficar 6 dividido por 2, ou seja, o x deu 3. Encontramos só o valor do x, né? Agora a gente vai calcular o valor do ângulo. Como é que eu vou calcular o valor do ângulo? Não sei. Eu vou pegar esse x aqui e substituir ou nessa equação aqui ou nessa aqui. Ah, então, no caso aqui, eu peguei o 5x mais 10 aqui, ó. Ah, no lugar do x em vermelho aqui, que deu 3, e eu vou substituir 5 vezes 3 mais 10. Tá? Primeiro resolve a multiplicação e depois soma. Então, deu 5 vezes 3, deu 15. 15 mais 10, 25. 25 graus é esse ângulo aqui, ó. essa inclinação aqui tem 25 graus. Se a, as retas são paralelas, e essa, esse ângulo aqui também é 25 graus, tá? E se eu substituísse o 3 o x igual a 3 aqui nessa, nessa equação aqui, tem que dar o mesmo 25, ó. 3 vezes 3, ó. se o x é 3, né? 3 vezes 3, 9, 9 mais 16, 25 também. Então, esse ângulo aqui é 25, esse 25, e vocês devem ter visto na, no vídeo da explicação. Que ângulos opostos pelo mesmo vértice são iguais. Ou seja, se aqui é 25 graus, aqui também vai ser 25. Se aqui é 25, aqui também vai ser 25. Ok. Estava dando errado por causa que eu não sabia que tinha que substituir depois o valor de X, aí estava dando errado, achei que eu estava fazendo tudo errado. Ah, tá. É porque eu, eu lá na lista eu coloquei a resposta final para vocês, né? Sim, aí eu e não tava contando uh -huh. em 25, aí eu achei que tava tudo errado. Primeiro, são duas perguntas, né? Primeiro, encontra o X, e depois, encontra o ângulo. Entrei tinha até esquecido da aula. Ah, que barbaridade. Foi sem querer. Esse aqui, nem o Chaves foi sem querer, querendo. Foi sem querer, querendo. Oh, é, é, foi... <laughs> Dois. Uma corda foi esticada do topo de um prédio até o chão. Tá? Então, pegou a cordinha aqui e esticou até lá o chão. Ó, tá? O ângulo determinado no chão pode ser medido e é 36 graus. Então, essa inclinação aqui com, com a horizontal, com o piso aqui, com o chão, é 36 graus. Tá? Aqui, ó, como o prédio ele não vai estar tá inclinado, né? não é a, a torre de Pisa aquela, né? Ele não, não vai estar tá inclinado, então aqui é 90 graus. Tá? Então aqui é 36, aqui é 90 graus. Tá? Então, o, como é que eu descubro esse ângulo aqui? Ó? Eu tenho que saber de, dessa regra aqui, ó, que a soma dos ângulos internos num triângulo é sempre 180. Tá? Se eu somar esse ângulo mais esse ângulo mais esse ângulo, vai dar 180. Então, como eu já sei que a soma é 180, por aqui que eu vou descobrir quanto é que vale esse ângulo, é o que vai sobrar. Sei. O ângulo A mais o ângulo B mais o ângulo C tem que dar 180. O ângulo A a gente tem é 36. Tá? o ângulo C a gente também sabe que é 90 graus, é o ângulo reto. E aí fica faltando só o ângulo nesse vértice aqui no vértice C. Tá? sempre se representa ângulo letra maiúscula com um circunflexo, né, com o um chapéuzinho em cima, a representação de ângulo. Aí o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou somar ó, 36 mais 90. Vai dar 126. Vai dar 126. esse 26 está somando aqui vou passar para o outro lado subtraindo. Então o C vai ser igual a 180 menos 126. Ou seja, o ângulo aqui vai ser de 54 graus. Aí é um ângulo agudo, né? Também vocês devem ter visto na, na explicação do vídeo. Que ângulos menores do que 90 graus são ângulos agudos. Tá? Então esse aqui é um ângulo agudo de 54 graus. Acharam isso? Não, não. Eu não tinha oh. feito, professor. Olha, eu vou, agora eu vou botar o, o, o esquilo aqui. Tantan! Ai, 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 né? Tem que fazer, né? tentar fazer. Eu sempre faço um dia de entrega. Daí eu sempre esqueço de fazer no prazal. Ele não fez nada. Diz que não, que não tinha feito? É. Ah, pimpolha. Vou passar pro próximo, então. Posso passar? Sim. Tá, então o 13 aqui pedia pra calcular a área dos triângulos, tá? A fórmula que tu vai usar vai depender de que dados que tu tem, tá? Nesse caso aqui, por exemplo, na letra A. Vamos passar aqui pro próximo. Na letra A, eu tenho as medidas de dois catetos, aqui tem um ângulo reto. Ó, tá? Então, eu tenho esse cateto aqui e tenho esse outro cateto aqui. Ó, esse aqui é hipotenusa, né, que seria a maior aqui. Ó, tá? Então, nesse caso aqui, eu posso chamar aqui de base e aqui de altura. Claro que se eu virar o triângulo, aqui seria a base e aqui seria a altura, tá? tanto faz. Até porque na fórmula vai ser uma multiplicação. Mas como está assim nessa posição, eu vou considerar que aqui é a base e aqui é a altura. Ah, então, base vezes altura dividido por 2. Essa é a fórmula do cálculo da área do triângulo. Né? Por que, que é dividido por 2, né? Porque se fosse um retângulo, seria base vezes altura. O retângulo, se tu fechar aqui, ó, ele ele é dois triângulos, né? Dois triângulos iguais. Ó. O retângulo seria assim. Ó. Então, a área do retângulo é base vezes altura. Se eu dividir por 2, dá um triângulo. Por isso que a fórmula tem se dividido por 2 aqui. Eu não sabia. Então a base é 8, ó. Base é a altura é 4, aí eu vou fazer aqui 8 vezes 4, 32, dividido por 2, então a área deu 16 centímetros quadrados, não pode esquecer da unidade de medida, tá? Se aqui está em centímetros, a área vai ser em centímetros quadrados, porque aqui tu vai ter centímetros vezes centímetros, como a gente... Multiplica a mesma base, a gente soma os expoentes. Então, tu tem o um centímetro elevado na 1 um ali, né? Vai ficar centímetro vezes centímetro. Aí, somar os expoentes vai dar 2. Então, centímetro ao quadrado. Então, unidade de área sempre ao é quadrado. Se aqui tivesse em metros, seria metros quadrados o resultado. Se tivesse em decímetros, decímetros quadrados. E assim vai. Milímetros, milímetros quadrados. Bom, na letra B... É que uh, a gente não tenha o valor da altura do triângulo, a gente tem as medidas dos lados do triângulo, tá? Então, quando a gente não tem o valor da altura, mas tem a medida dos lados, eu vou usar outra fórmula que é a do semiperímetro, tá? Para um triângulo qualquer, ou tu usa ali aquela da base vezes a altura dividido por 2, ou tu usa a do semiperímetro. Nesse caso aqui eu não tenho a opção, tem que usar a do semiperímetro que não tem a altura ali. Tá, como é que se calcula? Primeiro eu tenho que fazer o cálculo do semiperímetro depois colocar naquela fórmula que vocês devem ter visto no vídeo, que tem uma raiz quadrada. Tá? O semiperímetro é a metade do perímetro. O que, que é o perímetro? Perímetro é a soma de todos os lados. Esse lado aqui, mais esse, mais esse. E aí, eu vou dividir por dois semi de metade. Né? Metade do do perímetro. Quem é o A, quem é o B e quem é o C? Não sei. Tanto faz, tá? eu posso chamar esse aqui de A, esse de B e esse de C, eu posso chamar esse aqui de A, esse de B e esse de C, tanto faz, tá? vai dar a mesma coisa. Então aqui eu chamei o A, o 573, o B 9,8 e o C 8,6, soma os três, deu 24,13 e divide por 2. Então o P. Aqui eu já coloquei assim para mostrar para vocês o arredondamento. né? Eu passei para vocês também o vídeo do arredondamento. 12,065. Aí eu vou olhar a terceira casa. Terceira casa é 5. A anterior é par, 6 é par. Então, eu apago 5 e deixo a segunda igual. Se fosse ímpar aqui, eu ia aumentar. Aumentar 1. Um. Mas como é par, eu só apago 5 aqui e vou deixar o 6 igual. Então vai ficar P igual. 12,06 decímetros tá? aqui não tem quadrado, porque a soma, o perímetro é a soma dos lados, tá? Então é a unidade de comprimento, não tem quadrado aqui. Eu não estou calculando a área ainda, eu encontrei só o semiperímetro. Agora sim eu vou calcular a área, a área é igual. Ah, eu só ponho ao quadrado quando for multiplicar? Não sei não, só ponho o quadrado quando for área. Aqui a gente não estava calculando a área ainda, a gente estava calculando o perímetro. Tá? O semiperímetro. O perímetro é, é a soma dos lados. Tá? Não tem quadrado. Tá? Porque aqui tu está somando ó, decímetro mais decímetro mais decímetro. Então permanece decímetro. Aqui que eu vou calcular a área. O A maiúsculo que é a área. É só a área que é o quadrado. Porque aqui eu estou multiplicando. Claro, tu disse ali, né? É por causa da multiplicação, né? É, o resultado acaba sendo esse. Né? A área é ao quadrado. Entendeu agora? Aqui não tem quadrado, aqui, aqui é medida de comprimento, aqui é área. Ah, então eu vou fazer P, 12,6 que eu encontrei ali, vezes P menos A, tá? dentro, dentro do parênteses aqui, 12,06 menos 573, vezes, entre parênteses, P -B, menos B, 12,06 menos 9,8. Estou tirando aqui as medidas, né? Vezes dentro do parênteses 12,06 menos 8,6. Ah, nesse caso aqui, eu vou resolver primeiro as subtrações, porque tem esses parênteses aqui. Aí ah, quando está dentro do parênteses, tu resolve primeiro o que está dentro do parênteses. Então eu vou calcular as diferenças aqui: ó. esse menos esse, esse menos esse e esse menos esse. 12,06 menos 5,73 deu 6,33.

deu 24.432. Aí eu vou usar a regra do arredondamento aqui. Ó, terceira casa é menor do que 5, apaga a terceira casa e deixa o segundo igual. Então vai ficar 24,43 decímetros quadrados. Inclusive eu já vou aproveitar e mostrar para vocês uh, o GeoGebra 2D. Né? Escreve lá, né, no, no Deus da Informática lá no, Geo, no, no Google, né? em inglês, o professor Viegas, um, the book the GeoGebra e aí vem aqui, ó. Aí vocês têm várias alternativas aqui, tá? A calculadora gráfica é só quando tu quer fazer ali a uh, reta, colocar uma função, a parábola e tal. Aqui tu tem as outras opções, ó, se tu quer fazer 3D, mais adiante a gente vai uh, vou mostrar para vocês a gente vai usar essa opção 3D, né? Ah, quando quer construir uma pirâmide, um cone, um cubo, né? E aqui tem a opção 2D, que é para cálculo de áreas, tá? Então, eu vou usar esse aqui. Ó, vem aqui. Bom que agora pode usar tudo online e tem para celular também, né? Só que no celular não, parece que não tem todos os comandos, né? Não é bem igual, né? Então, aqui eu tenho onde a, as figuras e aqui eu tenho a janela de álgebra, né? Que é onde se coloca as formas. Mas aqui a gente pode vir direto aqui, ó. Então, eu vou supor que eu quero saber a área de um triângulo, tá? Construindo um triângulo qualquer aqui, ó. Ó, fechei o triângulo. Aí eu quero saber a área dele. E aqui no mais. E aqui embaixo vocês vão ver ó, que tem a, a, os comprimentos e tem a área. Inclusive dá para vocês inventarem os próprios exercícios para vocês testarem. Por exemplo, se assim, eu, eu clico aqui na distância e clico aqui do lado. 4,4 tem essa distância, essa aqui tem 5 e essa aqui tem 6,1. Tá? aí vocês fazem aquele cálculo que eu fiz antes do cálculo sem perímetro depois calcula a área e aí depois verifica a área por aqui ó. clica aqui e clica dentro da, do triângulo ó, já deu a área ali ó. Tá? aí vocês fazem o cálculo com essas distâncias que estão aqui e verifica se fechou com essa área aqui tá claro que aqui no triângulo não tem a, não tem a, a aqui no GeoGebra não tem as unidades né Vão fazer só com o valor numérico daí, né? Tá, ah, entenderam a ideia? Foi assim que eu fiz aquele ali. Ah, montei a figura, né? Calculei a área e coloquei pra vocês lá, que aí vocês podiam conferir. Claro que se vocês forem calcular como tem número com vírgula aqui, talvez vão dê bem 10,8. lá ah, deu, ah, deu 10,70 e poucos, né? Mas vai dar muito próximo disso, né? Ó, olha o que, que acontece aqui, ó. Tu tem a base e tu tem a altura, ó. Não tem a, a hipotenusa aqui. Ó. Mas vamos supor assim ó, que tivesse sido dado a hipotenusa, eu quero usar do semiperímetro, vai dar a mesma coisa? Vai. Tá? Só que ela é, como é uma fórmula maior ali, não tem por que tu usar aquela se tu, nesse caso aqui, tu tem a base e tem a altura. E aí tu pode usar direto essa. Né? Base vezes altura sobre 2. que seria a base e aqui seria a altura. Aí é só fazer 3,54 vezes 5 dividido por 2. 17,7 dividido por 2. A área, então, deu 8,85 metros quadrados. Aqui está em metros, então o resultado da área é metros quadrados. Vocês querem? Vocês tinham feito isso aqui? Não, né? Vocês querem um tempinho para tentar fazer? Não. Estão com o caderno na mão? Ontem eu ainda comentei com o pessoal, né? Não é porque vocês estão em casa que não, não, não tem que estar tá com o caderninho ali à mão, né? Caderno e uma caneta, né? Mas... Eu tô exatamente então... assim, deitadinha com o caderno. É, então tá. Então eu vou dar um tempo pra vocês fazerem isso aí, tá? Tá bom. Eu vou pegar um café. Dois mil anos depois. Uh, e aí, chegaram a fazer, o P, ó. Somos três uhum. lados, né? E divide por dois, ó. Deu 17,13. Aí o P, va... aqui o P já dá pra, pra gente arredondar para duas casas, ó. 8,565, a terceira é 5, a segunda é par, paga o 5 aqui, deixa, deixa igual aqui, ó. Então o P vai dar 8,56 centímetros. Achar? Achar o P? Sim. Sim. Vamos ver a área agora. Ó, aí substitui lá na fórmula, ó. P é o sem perímetro, 8,56 menos o A que o A eu chamei o 566.

Ó, deu 13,969. A terceira casa é maior do que 5, aumenta 1 um aqui, ó. Ficou 13,97. Centímetros quadrados, porque estava em centímetro aqui. Ó. Viram que no GeoGebra eu encontrei 14, né? Porque o GeoGebra, no cálculo dele, lá, ele usa mais casas depois da vírgula. Né? Durante o cálculo. Então, por isso que deu um pouquinho maior. Mas está muito próximo. 13,97 está quase 14. Né? Dá para a gente ter uma ideia né se o resultado está. Certo ou não? A4. Qual é a área de um triângulo cuja hipotenusa? A hipotenusa mede 8,25. A hipotenusa sempre é, é o maior comprimento aqui e que está oposto ao ângulo de 90 graus. Ó. Então a hipotenusa é 8,25. E um dos catetos mede 7,07. Então, determine um dos catetos através. Eu dei a sugestão aqui, né? Determine, né? Um dos catetos através do teorema de Pitágoras. Porque está pedindo, na verdade, a área, né? Tá? Só que para determinar a área, eu preciso descobrir essa distância aqui. Mesmo que eu vá usar a fórmula do sem perímetro. Eu poderia usar do sem perímetro. Mas igual eu vou precisar do, do x, tá? Claro que aqui é mais fácil a gente usar base vezes altura dividido por 2. Porque aqui seria a base e aqui vai ser a altura, ó. Então, primeiro, a gente vai começar pelo Pitágoras. Né? Lado ao quadrado, né? a hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos catetos ao quadrado. Ó. Então, a hipotenusa é 8,25. 8,25 ao quadrado é igual a x elevado ao quadrado mais 7,07 elevado ao quadrado. Elevado ao quadrado multiplica ele por ele mesmo, né? 8,25 vezes 8,25. Aqui, ó. Deixa, deixa essas quatro casas que deu aqui. Ó. Se vocês arredondarem para duas, vai dar muita diferença no resultado final lá. Então, deixa. Aqui, deixa as quatro casas ó, durante o cálculo. Aqui também. 7,07 elevado ao quadrado. 49,9849. Deixei quatro casas também. Aí, está somando aqui. Passa subtraindo para o outro lado. A diferença, então, deu 18,0776. Quadrado desse lado. Subtrai a raiz quadrada do outro. A raiz quadrada desse valor aqui deu 4,251. viro que aqui no GeoGebra a distância tinha dado 4,24 tá? por causa do arredondamento. Aqui, como a terceira casa é menor do que 5, deixa 4,25. Então x deu 4,25 centímetros. 4,25 vezes 7,07, que é a altura. Aqui é 4,25, então, na, na verdade. Né? Multiplica esse por esse e divide por 2. Então, deu 30,0475 e divide por 2, deu 15,024. Apaga a terceira casa, que é menor do que 5 aqui. Ficou 15,2 centímetros quadrados, né? Aqui é 4,25. Aí dá 15,02. Bem pouquinha diferença. que deu 15, né? era no GeoGebra. Com a 5 determine a área do triângulo. É equilátero. Equilátero é aquele triângulo que tem todos os lados iguais. ó, 424, 424, 424. Todos os lados iguais para triângulo equilátero se usa essa fórmula aqui: lado ao quadrado vezes raiz de 3 dividido por 4. O lado é 424, em azul aqui. Ó. Raiz de 3 é aproximadamente 1,73. tá? Então, a gente vai usar sempre 1,73 nos cálculos aqui. Então, aqui eu vou fazer 4,24 elevado ao quadrado, né? 4,24 vezes 4,24, que deu 17,9776 vezes 1,73. Aqui também eu uso as quatro casas, tá? Multiplica por 73, deu 31,101248. Também usei todos aqui. Dividido por 4, 7,775. Agora aqui, assim, eu vou arredondar, né? Terceira casa é 5, anterior é ímpar, ó. Quando anterior é ímpar, eu aumento 1, ó. Vai ficar 7,78. Tá? Aqui não tinha unidade, ó. que não tinha unidade, então não coloquei unidade aqui também. Ó. Viu que no GeoGebra tinha dado 7,79, ó. Bem pouquinha diferença, né? Acertou, miserável. Acertou, miserável. Sorte, <laughs> <laughs> nem o Nicolas falou. Como é que eu vou conseguir fazer isso no Enem sem calculadora? Isso que eu tava na dúvida. Por isso que eu tava perguntando como é que arredonda -se. A letra A aqui, ó, determine o ângulo complementar. O que é o ângulo complementar? O complementar é para fechar 90 graus. Quanto que falta para fechar 90? Esse é o complementar. Eu quero saber o complementar de 32. Então é só fazer 90 menos 32, 58 graus. O suplementar é saber quanto que falta para chegar em 180. Então vou fazer 180 menos 74 e dá 106 graus. Esse tá mais fácil, né? Esse tá. Fica aí já uma questão que a gente ganha. Boa semana pra vocês, né? Façam os exercícios antes, né? Tentem fazer pra gente, quando chegar no dia da correção, vocês terem as dúvidas, né? Tá? Sim. Então tá. Tá bom. Abraço. Tchau, tchau. Tchau,